ligado? É, ele tá Olha dando... ele! Nossa! Rapaz! Gente, não liga não, aquela velha é maluca! O cara que tá vindo no Baby Big. Juan, para, véi! Para de... Para de louco, bacana, cara! Mano, é a música ou é o moleque que tá falando? É ele! Ah, não, véi! Oh. Tu não tava com tatuagem, ô? Rua? Tô, peraí. Tomou banho? Acho que ele vai ter que... Ué, véi! E o Chris, ui! Tá ficando o Chris. Patrocou! ZK é foda, ZK é foda. Marge, nós vamos matar os coxas e comer umas rosquinhas. Boa mãe, que tá botando essa merda? Ele que me botou lá dentro. Desculpa, então, meu filho, vamos pegar os coxas. Ou será que não? Tem que ser uma sala privada. Quero dar uma olhada no Vini. Peraí, deixa eu ver uma coisa aqui. Ô, mulher, tampa ela que estão falando que ela tá peluda. Ai, vai ser mal. Era só uma consulta, cara. Doutora Ana, a próxima consulta vai ser. Toca, colha lá aí! Toca, colha lá! A Bela tá com o cu. Quem tá com o cu? A Bela da minha pedra ali, ó. Tá morrendo o coco da Bela, velho. Tá de parei. Mike Wazowski! Ele não é o mecânico. Não, pera. Jogar a porta, você sabe de onde. Gatinho. Gatinho. Achei que era o gatinho. Caralho, você não fez de ver o áudio do Homer ali, velho. O Homer chegou pra mim ali e falou isso aqui pra mim, ó. Marge, nós vamos matar os coxas e comer umas rosquinhas. Nada, cara, nada. Mano, olha aquela banana verde ali de óculos e aquela banana amarela de óculos. Em relação ao dinheiro, não temos. Pega a moça, mano. Gostei dessa banana amarela aí, mano. Qual foi? Qual foi? Marolou, mano.